Complemento 2, tá? Qual que é a ideia? Se eu tenho, vamos supor que eu tenho 4 bits, um tipo de variável que usa 4 bits, tá? Então, eu tenho aqui 4 espaços. E qualquer um desses pode ser um bit 0 ou 1, né? Que número seria esse? Tem várias formas de saber que é o número 5, né? Uma é, depende, tu já sabe, tu decorou, né? Eu já olho isso aqui e já sei que é 5. Sempre que a gente tem um número que termina com 1, ele é um número ímpar, né? Isso é uma dica também, né? E isso aqui é 2 na 0, 2 na 0 é 1, 2 na 1 é 2, 2 na 2 é 4, e assim por diante, né? Potências de 2. Então é 1 vezes 1 mais 1 vezes 4, né? Que é 5. Se eu digo que esse é o número em complemento de 2, que número é esse? É o número de 4 bits em complemento de 2, que número é esse? Continua sendo 5. Se eu pergunto, que número é esse em complemento de 2? A pessoa já pensa, ah, vou fazer a operaçãozinha, vou inverter, né? Então, 0 vira 1, 1 vira 0, 0 vira 1, 1 vira 0, mais 1. Esse é o complemento de 1, né? Isso aqui, a gente chama complemento de 1. Aí, soma 1, isso aqui é o complemento de 2. Ah, é 1, 0, 1, 1. Isso é o número 11. Não. Não é o número 11, tá? Em complemento de 2, a gente tem que olhar primeiro o primeiro bit. Se esse primeiro bit for 0, ele é a mesma coisa que o número mostrado ali em binário normal, tá? Ele é um número binário normal, ele não tem que ser convertido para número negativo. O complemento de 2 é uma forma da gente representar o número negativo quando o primeiro bit for 1. Quando o primeiro bit for 0, ele é positivo. Ele não é só números negativos, é números positivos e negativos. Ele usa mais ou menos metade, não é bem metade, porque a gente tem o 0, que não é nem positivo nem negativo, né? Ele é neutro. Então, o 0 mais os positivos vão ocupar metade das representações possíveis, e os negativos a outra metade. Então, nesse caso aqui, de 0 a 7, né? O maior número positivo que eu consigo representar é o maior número que eu consigo representar sem setar o primeiro bit, né? Que é o número 7. Esse é o maior número positivo que eu posso representar. Então vai de 0 a 7, né? 0 seria isso aqui é 1, e assim por diante, né? 2, 3, isso aqui é 3. 2, né? E assim por diante, até chegar no 7. Então, de 0 a 7, tem 8 possíveis números. O 0, que não é nem positivo nem negativo. Aí, o 1 ao 7, positivos, né? Depois, quando eu setar, quando eu tiver ali o próximo número, né? Na sequência binária, contando em binário, né? Seria esse. Aí, eu setei o primeiro número. Esse é o número 8, né? Mas em complemento de 2 eu sei que é um número negativo porque eu tenho esse bit setado. Aí, para eu saber que número é esse, para eu, ser humano, saber, o computador não tem que fazer isso, né? O computador ele usa essa representação e pronto. Se eu digo para o computador que isso aqui é um número tal, ele vai dizer, tá bom. É isso, né? Mas nós, seres humanos, para a gente entender que número é, a gente vai inverter e somar 1, tá? Porque ele tem o primeiro bit setado, só por isso. Então, inverte, aí soma 1. Ah, então estou somando 1. 1 e 1, 1, 0. Dá 2, né? Passa 1. 1 e 1, 1, 0. 0, passa 1. 1 e 1, 1, 0. Aqui 1, passa 1. Dá isso aqui, certo? Esse número aqui embaixo é o número 8. Então, isso significa o quê? Significa que esse número aqui em cima, quando eu inverti e somei 1, ele deu o número 8. Então, esse é o número 8 negativo. Tá? Então, isso aqui é menos 8. Por exemplo, se eu tenho 8 bits, então eu tenho no máximo 2 na 8 combinações, certo? 2 na 8 que dá 256. Beleza? Tem 256 possíveis combinações desses 8 bits. Eu vou ter o 0, que vai ser tudo zerado. Certo? Os 8 bits zerados. Aí eu vou contando positivos do 1 até o 127. Tá? O 0, o 1 e assim por diante até o 127. Tá? Ao todo, isso aqui é a metade deles, é 128, que é metade de 256, certo?
Então, digamos que eu tenho aqui agora o número de 8 bits aqui embaixo, tá? O 127, ele é o maior número positivo possível com 8 bits. E eu também sei isso, de várias formas. Eu sei porque 1 seguido de 7 zeros é 128, quer dizer que um número, um a menos que isso vai ser o maior número possível, onde eu não tenho esse primeiro bit setado, né? Então, é o maior número positivo. Eu sei por isso. Eu também sei que 127 é o maior número positivo porque 256 dividido por 2 é 128. Eu sei que eu tenho zero também, né? Então, se eu não conto zero, de 1 a 127 é positivo, né? Mas o zero tem os 128, que são o zero e os positivos. Aí o resto é negativo, né? E assim por diante, tá? O próximo número ele vai ser negativo, né? Eu já sei, porque daí passa 1, e daí eu vou ter esse número aqui, né? E esse número vai ser o menos 128. Porque eu acabei no 127, e daí o próximo vai ser o menos 128, tá? A mesma coisa aqui com 4 bits. Aqui em cima eu fui até o 7, depois o próximo é o menos 8. Com 4 bits eu tenho 2 elevado à quarta potência, né? Ou seja, eu tenho 16 combinações possíveis, do 0 ao 15. Esse aqui é menos 8, né? Menos 7 com 4 bits seria o próximo, né? Ou seja, eu pego e coloco aqui. Isso aqui seria menos 7. Aqui embaixo, isso aqui é o primeiro negativo, que é menos 128 para 8 bits, né? O próximo vai ser o menos 127, que é esse aqui. E assim eu vou contando, menos 127, menos 126, menos 125, tal, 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 menos 100, menos 99, tal, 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 menos 4, menos 3, menos 2, menos 1. O menos 1 é o último número. O que, que é o último número? Porque aqui ele segue crescendo em binário, né? Ele vai seguir crescendo em binário. Qual que é o último? Intuitivamente vocês vão entender que o último número é tudo 1, né? Esse aqui é o menos 1. Em qualquer número de bits, complemento de 2, isso aqui é menos 1. Vocês podem bater o olho e dizer, ah, que número é esse? Menos 1. Em 4 bits é menos 1. Então, esse aqui é o menos 1 em 4 bits, né? 4 bits. E esse aqui é o menos 1 em 8 bits. Vamos falar do menos 8, por exemplo. Menos 8, eu queria mostrar para vocês o menos 8, né? Então, vamos voltar ali o menos 8 aqui em cima. A gente já viu que é fácil, menos 8, porque é depois do 7, o próximo é o menos... O 7 positivo, o próximo é o menos 8, né? Esse é o menos 8 para 4 bits. Como é que é o menos 8 para 8 bits? Bom, eu sei que ele vai começar com 1, porque é negativo. Começa com 1, mas que número é esse? Aí eu posso fazer o 8 positivo e inverter e somar 1, daí eu vou saber, né? Então, o 8 positivo, esse aqui é o 8 positivo, tá? Se eu inverter, eu vou ter isso aqui. E se eu somar 1, né? Vai passar 1, vai passar 1, vai passar 1 e vai parar nisso aqui, né? Então, isso aqui... Tá, então olha só como é diferente, tá? O menos 8 com... esse aqui é o menos 8 com 8 bits. Tá? São números diferentes. Ele é cheio de 1 ali na frente, né? Como é que eu sei que é o menos 8 olhando isso? Bom, não sei, inverte e soma 1, né? Então, se eu não sei, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, aí soma 1, vai dar... Isso aqui é o 8 positivo. Então, como esse eu tive que inverter e soma 1, esse é o 8 negativo. Com 5 bits, isso aqui é 10, né? Tá, então aqui eu vou colocar mais 10, tá? E o menos 14, isso aqui é 15. Né? E daí o 14 é um zero aqui, porque é par, né? É um a menos, esse é o 14, positivo. Aí eu inverti e somo 1. E daí eu tenho 1, 0, 0, 1, 0, isso aqui. Aí eu vou somar esses dois, eu somo normal, né? Deu isso aqui, né? Isso aqui é um número negativo, então eu tenho que, para eu saber que número que é... Bom, eu já sei que deve ser menos 4, né? Mas para eu saber que número que é, eu inverto e somo 1. Eu já enxergo aqui, mas vou fazer igual para você, que para quem não enxergou, invertendo aqui, tu fica com 1, 1 no final, né? E soma 1, fica 1, 0, 0, né? Que é 4, tá certo? Então, menos 4, né? Tá? É por isso que a gente faz complemento de 2. Pra gente poder fazer as somas usando a mesma unidade de processamento aritmético, né? Não ter que usar um hardware separado.
Tá? Essa é a vantagem do complemento de 2. Vamos para a linguagem C agora, então. Vamos fazer um teste de complemento de 2, né? Por exemplo, eu tenho o char que a gente estava olhando, né? O char tem 8 bits. Char C. E eu posso dizer C igual. A gente não tem como botar em binário, então a gente põe em hexadecimal, né? Eu vou botar aqui um comentário aqui do lado. 1, 1, 1, 1. É 100, né? Então eu separo 4 em 4 bits, tá? Para ter o hexadecimal. Esse número de 4 bits aqui é o número 15. Agora eu não tô fazendo complemento de 2, tá? É o F. E esse outro número aqui é um número par, né? Termina em 0. Que número é esse? 8 mais 4, né? 12. A é 10, B é 11, C é 12. Então F é 15. Porque hexadecimal vai dizer. Eu sei que termina no F, o 15 é o mais alto, né? Mas eu podia ir contando, né? 0 a 9, depois o 10 é A, 11 é B, ia chegar no F no 15, tá? E aqui vocês podem fazer de várias formas. 8 mais 2, 8 mais 4, né? Porque esse bit aqui é 8, e esse bit aqui é 4, dá 12. Ou ainda, né? Se gravou. Lembra que eu dei uma dica para vocês gravar alguns, né? O número que é conveniente gravar é o 10, né? Porque o 10 é 1010, parece que é 10 duas vezes, né? Ele é 10, 10, né? 10. Esse é o 10. Então, se eu sei o 10, eu sei que esse é o 11 e o próximo é o 12. E daí, se eu quero imprimir ele, né? Apesar de que Charlie é representado por caractere, a gente pode imprimir ele como um decimal. O que que ele vai imprimir aqui? O que esse programa vai imprimir? É um número, tá? Que tem dois dígitos de hexadecimal. Esse 0x só diz que eu estou usando hexadecimal e aqui depois vem o número, né? Que é a mesma coisa que isso aqui, tá? É o binário aqui, é esse número binário. Que número binário é esse? Bom, tem várias formas de responder essa pergunta, tá? Primeiro, se eu olho só o binário, né? Eu sei que tudo 1 são 8 bits, seria 255. Um antes seria 254, que seria tudo 1. E zero no final, né? 7, 1 seguido do zero, 254. Aí, o final 0, 1 seria 253, né? Então, esse aqui é o 252. 252. Que é 255 menos 3. Então, olha os dois últimos, né? Os dois que não tem é o número 3, tá vendo? Então, é como se eu tivesse tirado 3 do 255. Mas tudo 1 era 255. Eu sei que 8 bits são 256, né? Então, do 0 a 255. Começa no 0. Como tem 256 e o 0 é o primeiro, não pode chegar no 256. Vai chegar no 255. Eu já usei um espaço para o 0, né? Então, do 0 a 255. Então, eu sei que isso aqui é 255. Se eu tirar um 1, eu chego naquele número lá embaixo, tá vendo? Então, como se eu tivesse tirado um 1. O que que é um 1? Um 1 é 3. 0, 1. 2, 3, né? Então, 1, 1 é 3. Então, se eu pegar 255 e subtrair 3, eu chego naquele número lá embaixo, que é 252, tá? É um jeito também de enxergar. Outro vai fazer aqui: 2 na sétima potência, mais 2 na sexta potência, mais 2 na quinta potência, mais 2 na quarta potência, mais 2 na terceira potência, mais 2 na segunda potência. Também vai chegar lá, que é 252, tá? Isso aqui é o número 252, tá? Em decimal. Que é a mesma coisa que o número FC em hexadecimal. Aqui eu posso botar o 0B, no Arduino tem isso, né? 0B, papapá, né? Tá, esse 0B diz que é binário. Em C normal não é comum, tá? Mas em Arduino, no Arduino, no C do Arduino, vocês conseguem fazer isso aqui. Em alguns outros compiladores também, tá? 0B é raro, mas tem. 0B. Outros 252 não precisa colocar nada na frente, né? Ele vai ser o decimal. Ou assim, hexadecimal, 0xFC, tá? Mas o que que ele vai imprimir aqui? Essa é a questão. Aí a pergunta é mais um pouquinho mais aprofundada, não é só isso. A questão tá, tudo bem, eu posso até saber que isso aqui é 252, é 1111, que é 252, que é 0xFC,
Mas o que ele vai imprimir aqui, para eu dizer isso aqui, eu tenho que saber qual é o tamanho do char em bytes e saber se ele usa sinal ou não. Que é basicamente dizer se ele está usando complemento de 2 ou não, né? Então, o char, ele está declarado ali só char, né? Quer dizer que ele tem sinal. Eu não coloquei aqui unsigned char, né? Que seria um outro tipo. Eu deixei só char. Char, ele é com sinal. Ele é um byte com sinal. Um byte é 8 bits. Então, ele tem complemento de 2. Ele é 8 bits. Aí, isso aqui está setado o primeiro bit. Então, é um número negativo. Não pode ser 252. A questão é que número negativo é esse? A gente já sabe, né? A gente estava fazendo lá antes, que é o menos 4, né? Então, ele deve imprimir menos 4, tá? Vamos ver se ele imprime menos 4 mesmo, né? Aí eu vou compilar. Tá? E vou executar. Olha, imprimiu menos 4, tá? Apareceu aqui, menos 4. E se eu botasse aqui 252, o que que ele vai imprimir agora? Menos 4, isso? Menos 4. Vamos compilar. Vamos rodar. Menos 4. Tá, e se eu fizesse assim, ó, char. Vamos pôr aqui char A e B. Eu posso declarar duas variáveis assim na sequência, tá? Char A e B. Eu vou dizer que A é 252. Eu vou dizer que B 0xFC. Se eu imprimir A menos B, o que que vai imprimir? Bom, na verdade, tanto faz se é complemento de 2 ou não aqui nesse caso, né? Zero, né? E se eu somar os dois, A mais B, o que que ele vai imprimir? Menos 8. Tá, aqui o detalhe é o seguinte, tá? Vocês têm que ver se o número negativo, resultado da soma, ele não estoura o número de bits. Qual seria o número mais negativo possível com 8 bits? O menor número possível? Menos 128, tá? É o número mais negativo que a gente pode. O primeiro número é o zero. Aí depois vem um e assim por diante, né? Aí vai chegar até o número mais positivo possível, que é o maior número que, não, que ainda tem zero ali na frente. Eu tenho 8 bits, então é 2 na 0, 2 na 1, 2 na 2, 2 na 3, 2 na 4, 2 na 5, 2 na 6, 2 na 7. Então esse bit aqui é o 2 na 7. 2 na 7 é 128. Então, esse aqui vai ser o 127, que é um antes. Aí vai vir o menos 128. Que a gente já viu lá, eu não vou me repetir, né? A gente já viu agora por quê, né? Menos 128. Que é o mais negativo possível. E depois ele começa a aumentar de novo, né? Até chegar no menos 1. Então, se essa soma der um número negativo de magnitude inferior a 128, ou seja, um número negativo maior do que 128, eu consigo representar. Senão, eu tenho que ver o que acontece truncando aquele bit que eu perco, né? Eu quero mostrar para vocês uma coisa que vai deixar vocês com a pulga atrás da orelha, tá? Como é que a gente vê o tamanho de uma variável, né? Bom, tem o char, é 8 bits, né? E tem o unsigned char. Qual é a vantagem do char, do unsigned char para o char? É que o unsigned char, né, se eu tenho o unsigned char e eu definir C igual a, sei lá, 255, ele permite, porque ele não vai usar complemento de 2. Ele deve imprimir 255 nesse caso, né? Ó, 255, né? E se eu tivesse aqui sem esse unsigned na frente, é 8 bits também, mas é com complemento de 2, daí vai ser o menos 1. Menos 1, tá vendo? É a mesma coisa, só a forma de representar em decimal, né, muda, dependendo se eu declarei ele com sinal ou sem sinal. É só isso, tá? Então eu vou ter a variável tipo long, tá? E tem o unsigned long. O unsigned long vai número positivo bem alto, tá? Quantos bits ele tem? Como é que eu sei? Como é que eu posso saber quantos bytes tem unsigned long, ou quantos bits, né? Quantos bytes é só multiplicar por 8, eu tenho quantos bits, né? Size of, tá? Então, size of C, eu vou descobrir o tamanho de C, tá? Nesse compilador. Isso aqui depende do compilador, tá? Ele queria que eu usasse LD, né?
tá? 8. 8 bytes, tá? 8 bytes, 8 vezes 8, 64 bits. Qual é o maior número que eu posso representar então com isso aqui? É 2 elevado a 63, certo? 2 elevado a 63, tá? É um número muito grande. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um laço for, tá? Eu vou começar com C igual a zero. Vou fazer o C, vou testar o C menor do que um número muito grande, mas não tão grande assim, senão a gente vai esperar muito, né? Não vou fazer nada dentro do laço. Quando a gente não tem nada no laço, tá? A gente pode colocar até só um ponto e vírgula aqui no final, tá? Não sei se vocês já sabiam, tá? Vocês podem colocar um ponto e vírgula, que é um laço for vazio, ele não tem nada. Mas é preferível até colocar um laço vazio assim, que pelo menos a pessoa enxerga que foi de propósito, senão parece que. Sei lá, pode alguém ter feito isso, sabe? Daí abrir um bloco aqui, que o C também permite achar, e tu achar que esse bloco faz parte do laço. Que não faz, eu tenho um ponto e vírgula ali, né? Ainda mais se eu tirar essa linha nova aqui. Parece que faz parte do laço e pode confundir alguém, né? Então, deixa aqui sem o ponto e vírgula. E deixa um laço vazio, tá? E eu vou querer imprimir C aqui. Tá, ele deve imprimir um trilhão, certo? Na verdade, um antes, né? Eu vou por aqui menor ou igual para imprimir um trilhão, porque não é a questão que eu quero trabalhar agora com vocês. Tá, então isso aqui, eu não sei quanto tempo vai demorar, espero que não seja muito. Vamos ver, vamos salvar e ver se isso aqui é viável. Vou compilar e vou executar. Talvez tenha sido um número grande demais, né? Eu cancelei. Vamos tentar fazer só 1 bilhão e ver se é rápido o suficiente. Ó, bom, na verdade ele foi um a mais, né? Ah, quando ele for igual, daí ainda vai somar mais um, né? Tá, é menor que eu quero. Mas isso aí é detalhe, né? Eu só quero que dê exato para vocês não se aterem a esse detalhe. Tá, o que que eu tô fazendo aqui? Eu tô somando, né? Um somando um. 1 bilhão de vezes eu somei. Eu peguei zero mais um, mais um, mais um. 1 bilhão de vezes, né? E eu cheguei ao número 1 bilhão. O que acontece se eu fizer isso aqui agora? Float f. Aí eu vou dizer f igual a f mais 1. Cada vez eu vou somar 1 em f. O que que vai acontecer aqui? Tá? Que eu estou imprimindo o valor de c e o valor de f, né? Em linhas separadas. O que que ele vai imprimir para f? O que que vocês esperariam que ele fosse imprimir para f? Eu sei que, se eu estou perguntando, é porque vocês já imaginam que aí tem coisa, né? É 1, 9 zeros, né? 1 seguido de 9 zeros. Vamos fazer o seguinte, olha. Tá na dúvida? Vamos deixar isso aqui em comentário por enquanto, ó. Vamos brincar com f primeiro. F igual 1 vezes 10 na 12, por exemplo. É assim que a gente representa a notação científica no computador, tá? 1 vezes 10 na 12. Aí eu posso dar um print F. Não deu exato, mas vamos contar. Isso aqui é quase um seguido disso aqui de zeros, né? Deu um pouquinho menos, né? Mas vamos dizer que isso é perto o suficiente, vamos dizer, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Errou um pouquinho, né? Errou um pouquinho, mas é bem próximo de 10 na 12ª potência. Mas não deu exato. Não deu exato o número que a gente queria, né? Começa por aí, né? Mas coube. Não quer dizer que não esteja cabendo, não é esse problema, né? Qual é o problema, então? E se eu botar 2 na 15, será que ele já estava ali na beira do máximo possível? Se eu botar 2 na 15. 10 na 15, desculpa. 10 na 15, né? Então ali era 12, né? 13, 14, 15. Ó, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, isso aqui, mais um pouquinho, já tem mais um aqui na frente, seguido de zeros, né? Então, quase 10 na 15. É quase 10 na 15, mas não é bem 10 na 15. Mas tu vê, se ele conseguiu quase 10 na 12 e conseguiu quase 10 na 15, por que que ele não está conseguindo o exato?
Ou pior ainda, o que que vai acontecer quando eu somar? Vamos voltar ao problema inicial, tá? Eu tô somando de 1 em 1, 1 bilhão de vezes, né? 10 na 9 vezes. Tu viu? Eu imprimi 10 na 10 na 12 e 10 na 15. E ele mostrou próximo, né? Um número errado, mas bem próximo. Isso aqui é 10 a 9, né? É um número bem menor. 1 mais 1 mais 1, 10 a 9 vezes. Baseado no que a gente viu antes, espero que ele chegue um número um pouquinho menor que 10 a 9, mas vai ser em torno de 10 a 9. Vamos ver então o que que vai acontecer. Chega de ficar especulando, vamos tentar. Compilo. Executo. Tá. C é um número seguido de 9 zeros, que nem a gente já tinha visto. Aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dígitos. Mas está bem abaixo, né? Não é um 9, aquele primeiro dígito não é um 9. O que está acontecendo aqui? Tá, e outra coisa, gravem esse número, tá? 167-77216, tá? 167-77216. Vamos editar aquilo ali. Ele vai ficar ali na tela, né? Eu vou botar um zero a mais, tá? Vocês tenham paciência esperar 10 vezes mais comigo, né? Vou botar só um zero a mais aqui, tá? Agora tem 10 zeros. Vai demorar um pouquinho mais. Inicializei F com zero e vou somar 1 bilhão, né? 1 bilhão de vezes. Um seguido de 9 zeros, né? Salva, fecha. Tá, deu o mesmo número, tá vendo? Mesmo número aqui, tá? Aqui em cima também. Tá, e se eu aumentar esse número? Pra gente não esperar tanto, eu tive uma outra ideia. Vamos fazer o seguinte, olha. Eu vou botar aqui, ao invés de 1, eu vou botar 3. Tá? A quantidade de zeros continua igual. Então eu tenho 9 zeros. 3, 6, 9, né? 9 zeros aqui, tá? Eu vou compilar. Olha aí. Não passa desse número. E a gente viu que o ponto flutuante pode representar números maiores. Por que que não está passando desse número? O que está acontecendo? Bizarro, né? Quer ver uma coisa pior ainda? Deixa eu ver. Isso aqui é 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá. Eu vou botar o número 2 seguido de 7 zeros, tá? 2, 3, 4, 5, 6. É maior que esse, né? 7. É um número maior do que esse aqui. Vou botar 2 seguido de 7 zeros, tá? E vou subtrair 1. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? 7 zeros, tá? Esse é o número ponto flutuante inicial. E eu vou subtrair 1. Vamos voltar para aquele número inicial, que é 1 seguido de 9 zeros, ou seja, 1 bilhão de vezes, né? Vou subtrair 1. O que que vai acontecer? Não subtraiu nada, né? Será que eu estou programando errado? Esqueci como programar? O que que está dando errado aqui? Tá, isso aqui tem 7 zeros, né? Isso aqui tem 9. Isso aqui tem 9 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Como que não mudou nada? Não fez nem cócegas. Na realidade, eu não precisava fazer isso tantas vezes, né? Podia fazer uma vez só. Olha, ele não mudou nada. Eu subtraí 1 e ele segue o mesmo valor. Tá, deixa eu então falar, eu vou explicar para vocês por que que tá, isso aí tá acontecendo. Que não foi por acaso, tá? Eu não tô descobrindo isso hoje. Eu fiz de propósito, tá? O que acontece é o seguinte, vocês têm que entender como funciona a representação ponto flutuante no computador, tá? Ponto flutuante a gente vai ter geralmente, a gente vai ter um número de bits, tá? Onde a gente vai ter alguns bits para o que a gente chama de mantissa. E a gente vai ter uma base. A gente vai ter uma outra quantidade de bits para uma base e a gente vai ter um expoente. E assim, existem várias formas de representação do ponto flutuante, tá? Mas no geral, tá? Vai ter uma base fixa. Pode ser, por exemplo, eu poderia ter aqui, por exemplo, 100, tá? Então a base é 8. Isso aqui é 8. Aí a mantissa vai ser complemento 2, tá? E o expoente também complemento 2. E o que vai acontecer é o seguinte: eu começo com o expoente 0, por exemplo, tá? Aí com o expoente 0, a mantissa se comporta como se fosse um número. É um número vezes, né? Qualquer número, qualquer base elevado à potência 0 dá 1, né? Então isso aqui vai ser 1.
a mantissa vezes a base elevada ao expoente. Essa mantissa é como se fosse o número que a gente estava vendo até agora. Tá? Então, é um número em complemento de 2. Tá? Então, pode ser um número negativo ou positivo. À medida que eu for mudando o expoente, o que, que vai acontecer? Eu estou multiplicando por um número diferente. Então, eu posso ter 1 positivo, por exemplo. Aí fica 8 elevado à potência 1. Eu tenho vezes 8. Então, cada vez que eu mudar um valor aqui na minha mantissa, eu estou, na verdade, andando 8 para frente e 8 para trás. Eu não consigo dar passo menor que 8. Então, isso aqui, por exemplo, seria o número 8, tá? E isso aqui seria o número 16, por exemplo. E o que vocês vão ver que vai acontecer é o seguinte. Enquanto eu tiver numa mesma base, eu tenho um número lá, o número 0 para a mantissa, né? O número 0. E eu vou ter uma distância sempre igual entre os próximos números até chegar ao último número positivo ou negativo que eu vou ter para aquela base. Quando eu mudar o meu expoente, e se eu seguir mudando a mantissa para um outro expoente, agora eu vou ter uma distância maior entre os números. E daí se eu mudar o expoente de novo, eu vou ter uma distância maior ainda. Então a distância não é constante. A distância entre os números não é constante. Então eu tenho uma distância pequena para esse expoente, eu tenho uma distância maior para esse outro expoente e maior ainda para esse outro expoente. Então, quando eu tiver um número muito grande, o que isso aqui permite é que eu vou poder representar números muito pequenos e muito grandes. Eu posso botar um expoente que seja negativo ou números que são frações, números muito pequenos. É para isso que a gente usa ponto flutuante. Né, que a gente põe números com ponto no computador, né, 0.05, tranquilo. Mas isso aqui, na verdade, não tá, como é que está sendo representado em números binários lá? Vai ter uma mantissa vezes uma base e um expoente. E um expoente negativo para dar uma fração. Né? Então, o que acontece é quando vocês estão trabalhando com números em ponto flutuante, para vocês somarem e subtraírem os números, vocês têm que uma base elevada a um expoente mais outro número vezes a mesma base elevada a outro expoente. Eu tenho que fazer um shift aqui na minha mantissa, levando os bits para a esquerda ou para a direita e ajustando o expoente para cima ou para baixo, né? Subtraindo ou somando o expoente, para os dois números que eu quero somar ou subtrair terem o mesmo expoente. E daí eu consigo somar a mantissa. Só que se eu tenho um número muito grande mais um número muito pequeno, o que vai acontecer é que eu não consigo fazer isso. Porque o número pequeno, eu vou colocar os bits para a direita aqui no número pequeno. Eu vou tentar colocar os bits para a direita e vou tentar aumentar o expoente. Eu vou tentar aumentar o expoente e botar os bits para a direita. Até que vai chegar uma hora que vai ficar tudo zero. Ele vai sumir esse número. E eu não vou conseguir somar daí com um número maior. Tá? Então, um número que tem um expoente muito grande, mais um número que seja muito pequeno, o grande predomina. E eu não consigo somar ou subtrair um número grande e um pequeno. Assim, ó, tô simplificando muito. Na prática, o ponto flutuante ele é bem difícil de explicar. Eu precisaria de várias aulas para explicar o ponto flutuante. Por quê? Porque no computador o ponto flutuante ele é um padrão que ele envolve também uma representação para nota number, né? NaN, vocês já devem ter visto, né? Então, existe um código binário no tipo ponto flutuante para representar um nota number. Tem o zero, que eu não quero representar múltiplas vezes o zero. Para todos os expoentes eu vou ter um zero, né? Pensa que a mantissa, eu posso botar 0, 0, 0 aqui, isso aqui é zero. Zero vezes qualquer coisa é zero. E eu estou gastando vários bits do meu expoente para representar várias versões do zero. Então, um ponto flutuante num computador moderno, ele vai ser econômico, ele não vai ficar gastando muitas representações para o mesmo número, né? Por que eu vou estar usando vários bits aqui, né? Posso botar qualquer expoente aqui, se isso aqui vai dar sempre zero, né? Então ele vai ter uma representação um pouco mais complexa do que eu estou falando aqui, tá? Mas a grosso modo, o que importa é o que eu estou falando aqui, que é mantissa vezes base expoente. Base fixa. Então eu vou subindo aqui a minha mantissa, como se fosse um número binário normal, convencional, né? Até eu chegar no maior número possível para essa minha mantissa. Depois disso, não cabe mais. O que eu vou fazer? Aumento o expoente, reduz a mantissa de novo. Claro que daí, não é do jeito que eu fiz, não é bem econômico. Né? Aqui tem um problema que eu estou sobrepondo, porque eu fiz a base 8. Né? Então,
Eu tenho mais de uma representação do número 8, por exemplo. Isso aqui é... Vamos fazer aqui o 8 de novo, né? Isso aqui é 8, né? Isso aqui é 8. Ora, se eu botar a base 0 e aqui eu botar 1, 0, 0, isso aqui também é 8, né? Que é 8 vezes 8 elevado à potência 0. Então dá 8 também. Então termina que esse... Eu tô sobrepondo, né? A minha mantissa vai além da base. Então não é eficiente. Aqui faria sentido eu terminar a minha mantissa aqui, né? Eu teria, de repente, é um número meio pequeno demais, né? Mas isso aqui é um exemplo didático. Eu tenho 3 bits para mantissa, 3, a base é 8. Eu tenho 3 bits para mantissa e o expoente ali. O maior número positivo seria o 7, né? Vezes 8 na 0, isso aqui é o 7. Tá vendo? Então eu posso contar de 0 a 7, certo? Aí se eu quero chegar no 8, o que, que eu vou ter que fazer? Eu vou daí aumentar 1 no expoente, aumento 1 no expoente, e aqui eu volto a zerar a minha mantissa. Isso aqui é o 8. E o 9? Não tem como representar 9, tá vendo? 2 vezes 8, 16. Então, tu vê, eu tô representando o número 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá? Até o 7, depois eu tenho o 8. Aqui eu já mudei o expoente, né? 8, 16, 24, 32... Esse é o mistério da representação ponto flutuante, tá? A gente acaba tendo espaçamento variável entre os números, então quando a gente tem que somar um número pequeno com um grande, o grande predomina. Por isso que, por isso que eu não consigo representar alguns números, por exemplo, aqui nesse exemplo, número 9, 10, 11, 12, eu não consigo. Se eu digo pro computador... Se eu declaro uma variável desse tipo aqui, que tem uma representação desse tipo, e eu digo para o computador C igual a 12, ele vai ter que escrever C igual a 8 ou C igual a 16. O 12 ele não tem como. Por isso que quando eu coloquei lá alguns valores específicos, que nem 10 elevado a 12ª potência, ou 10 elevado a 15ª potência, ele não deu um número exato, ele deu um número ali próximo, né? Tá? Isso é a primeira coisa. Segundo, se eu vou somando de 1 em 1, chega uma hora que 1 é um número muito pequeno para somar com o número resultante. E daí aquele 1 vai sendo ignorado, porque eu vou ter que igualar o expoente e aquele 1 vira 0 daí. Esse é o recado principal aí de ponto flutuante. Espero ter despertado a curiosidade de vocês, né, sobre o tema.